Boa noite, estudantes. Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Então, pessoal, na aula de hoje nós vamos iniciar os nossos estudos acerca dos princípios reitores do direito penal, também chamados princípios constitucionais penais ou limitações ao poder de punir. Antes da gente começar, ficou alguma dúvida do que nós temos estudado até aqui? Digam aí, está tudo certo? Está dando para entender tudo? Tudo bem? Beleza, então vamos lá. Começando com os princípios informadores da atividade legislativa. Ou seja, aqueles princípios que vão informar o legislador sempre que ele for criar alguma norma penal. Então, o primeiro passo necessário, sempre que nós queremos criminalizar uma conduta, é nós identificarmos o bem jurídico a ser protegido. Como diz o professor Winfried Hassemer, todo delito sem o bem jurídico configura o terrorismo estatal. Nós vimos, né, na aula passada que a função do direito penal mais amplamente aceita é a proteção a bens jurídicos. Portanto, não é possível a criminalização de uma conduta que não afete algum bem jurídico. Né? Nós vimos que nós temos uma discussão meio limítrofe quanto a isso, né, e alguns crimes existentes, como maltrato aos animais, onde diversos autores admitem que é um crime que não ofende bem jurídico nenhum, né? Mas, via de regra, o primeiro passo é identificar qual bem jurídico a ser protegido pela norma penal. Só que essa condição não é suficiente à criminalização da conduta. Ela é necessária, mas ela não é suficiente. Porque não basta que exista um bem jurídico dotado de dignidade penal a ser protegido, né? Outros critérios, são levados em conta para a gente verificar se essa criminalização é ou não é pertinente, né? E aí, nesse passo, são relevantes diretrizes de política criminal, que nós vimos na nossa primeira aula, né? Que criminologia, política criminal e direito penal são diferentes. São ciências diferentes, técnicas diferentes, né? E sempre que nós vamos criminalizar ou não uma conduta, nós temos que levar em conta considerações de política criminal, para saber se aquela criminalização é ou não é pertinente. Então, a gente tem que delimitar também como o legislador vai intervir e quando o legislador vai intervir para proteger um bem jurídico por meio do direito penal. E é aí que entra um dos princípios mais importantes do direito penal, que é o princípio da necessidade penal. O direito penal, ele é o ramo mais violento do direito e é o ramo que mais cerceia a liberdade das pessoas. Porque, por exemplo, o direito civil cerceia certas liberdades, né? Ele diz, por exemplo, que a gente não pode casar com determinadas pessoas, que a gente não pode invadir o terreno de uma outra pessoa, que a gente não pode tomar os bens de alguém à força. O direito administrativo vai cercear nossa liberdade, dizendo que a gente não pode parar em locais proibidos, que a gente não pode desrespeitar ordens estatais, o administrador público não pode tomar a atitude que ele bem entender, quando ele bem entender, ele tem alguns ritos que ele tem que seguir. O direito constitucional também vai cercear, né, a liberdade dos cidadãos, por exemplo, proibindo o anonimato, né, vai também. Colocar a questão de que é inviolável a vida privada, que impor o sigilo da correspondência, tudo isso são limitações à nossa liberdade. Só que o direito penal, ele possui, nós já vimos, uma espécie de sanção que nenhum outro
ramo do direito possui, que é a sanção penal. As penas, principalmente a pena privativa de liberdade. O direito penal é o único ramo do direito que pode privar a pessoa da sua liberdade, tirando a questão da prisão civil, quando a pessoa deixa de pagar a pensão alimentícia, né? Só que essa prisão ela não é uma pena e ela tem um prazo curto determinado pela lei, né? O direito penal não, o direito penal pode ser a pessoa por 30, 40 anos. Então ele é o ramo mais violento e ele é o ramo que mais cerceia a liberdade dos cidadãos. Justamente por isso, ele só deve agir quando todos os outros meios de controle menos gravosos à liberdade pessoal, inclusive os outros ramos do direito, forem ineficazes à dissuasão da conduta. É o que a gente costuma chamar de direito penal mínimo, né? Ou direito penal como ultima ratio, né? A última razão, a última medida, a última instância. Ou seja, como diz o professor Paulo Busato, essa intervenção criminal ela está condicionada à comprovação da incapacidade dos demais mecanismos de controle social em resolver adequadamente o problema. Ou seja, sempre que a proteção daquele bem jurídico puder ser feita de maneira suficiente através dos controles informais, esse controle tem que ser feito por esses meios. Se os meios informais não forem suficientes, pode ser que. Então, por exemplo, você. Não mentir, por exemplo. Não mentir é algo que normalmente os meios de controle informal conseguem responder satisfatoriamente. A sua família desde cedo diz que não é para você mentir. A sua igreja diz que é pecado você mentir. Os seus amigos brigam com você quando você mente para eles. Isso normalmente é suficientemente controlado através dos meios de controle informais. Só que existem outras condutas que não podem ficar só a cargo desses meios de controle informal. Por exemplo, você não cumprir um contrato. Ou você estacionar num local proibido. Você ultrapassar um sinal vermelho. Essas condutas, elas não são suficientemente protegidas por métodos de controle informal. Então, não basta quando eu ultrapasso um sinal vermelho que a pessoa que está do meu lado no carro diga que isso é feio. Ou que eu fique mal falado entre os meus amigos por estacionar na vaga de um reservado a um portador de deficiência. Ou que a pessoa com a qual eu contratei e deixei de cumprir a minha parte fique chateada comigo. Não. Essas condutas, elas precisam ser coibidas através de um meio de controle formal, que são os diversos ramos do direito. Então, a quebra do contrato pelo direito civil, a ultrapassagem do sinal vermelho pelo direito de trânsito, assim como estacionar no local proibido, né, que são assim, direito de trânsito e direito administrativo juntos. Né, então, só que essas condutas, ao mesmo tempo, são suficientemente protegidas por esses mecanismos. Então, seria de todo inconstitucional um crime da pessoa estacionar no local proibido, ou da pessoa ultrapassar um sinal vermelho sem causar nenhum tipo de acidente, ou da pessoa quebrar um simples contrato. Porque, nesses casos, os outros ramos do direito conseguem coibir de forma suficientemente forte essas violações de conduta. Não existe, o direito penal aí não se faz necessário. Já, por exemplo, o homicídio não é protegido, o bem jurídico vida não é suficientemente protegido pelo direito civil. Não basta que a pessoa que matou pague uma indenização.
isso não é suficiente para coibir a prática de novas condutas, e aí se faz necessário o direito penal para, através da proteção ao bem jurídico, com a cominação de uma pena privativa de liberdade, dissuadir esse tipo de comportamento. Professor, se por exemplo eu furo o sinal vermelho e acabo acidentando uma outra pessoa, esse caso seria para a área penal? Sim. Aí você iria responder, por exemplo, por lesão corporal culposa na direção do veículo automotor ou pela própria lesão corporal se você pratica, se você avançou o sinal dolosamente, tá? Aí sim, mas não porque você avançou o sinal vermelho, e sim porque você ofendeu a integridade física de alguém. E aí a gente entra na seara do direito penal, protegendo o bem jurídico, integridade física. Aí vai lá para o 129 do Código Penal ou para o 302 do Código de Trânsito. Se não me falha a memória, é o 302. Deixa eu confirmar aqui. CTB. Não, 302 o homicídio culposo, acho que é 304, então. Vai lá para 303 do Código de Trânsito. Então, o que esse princípio impõe é que o legislador tem que verificar em quais situações a incidência do direito penal é de fato necessário, porque aí ele tem que buscar o meio mais adequado e menos oneroso para o cidadão. Então, o que a gente vê é que o princípio da necessidade é prévio à intervenção do legislador, como diz o professor Klaus Hoechslin. Ele vai dizer para o legislador quando ele deve agir. Se ele verificar que o direito penal não é de fato necessário, ele sequer chega a legislar. Esse princípio também é chamado de princípio da subsidiariedade, princípio da última ratio, princípio da última instância ou princípio da intervenção mínima. Tá? Eu costumo chamar de princípio da necessidade porque eu acho que ele se remete àquela consideração da necessidade enquanto máxima da proporcionalidade que a gente viu lá em TPC. Lembram que a proporcionalidade se divide em três máximas parciais: adequação, necessidade e proporcionalidade em sentido estrito. O princípio da necessidade é justamente aquela máxima parcial que diz que uma intervenção estatal só é fundamentada constitucionalmente quando não houver nenhum outro meio menos gravoso de se atingir o mesmo resultado. Não é? Então, a adequação vai de perguntar se a intervenção estatal fomenta a realização do princípio que se pretende proteger. E a necessidade vai dizer que essa intervenção só é fundamentada constitucionalmente caso não exista nenhum outro meio menos gravoso para se atingir o mesmo grau de realização de determinado princípio. Então, aqui, o princípio da necessidade penal, ele vai justamente nessa linha. Só é fundamentado constitucionalmente a criminalização de uma conduta, se não houver nenhum outro meio menos gravoso que consiga proteger de forma adequada o bem jurídico que se pretende criminalizar. O bem jurídico que se pretende proteger através da criminalização, na verdade. Aí a grande questão é: esse princípio da necessidade é respeitado pelo legislador? Ou o legislador faz tábula rasa desse princípio? É fato, é muito, muito claro que esse princípio é constantemente desrespeitado pelo nosso legislador. Aqui a gente poderia falar, por exemplo, daquele crime que eu já comentei com você, do mal-estar cetáceo, que foi criminalizado por conta de um caso que ficou famoso em determinada época no Brasil. A gente tem o crime, por exemplo, da subtração de marca em animal, né?
diversos crimes que hoje na nossa sociedade tínhamos até pouco tempo atrás o adultério, né? Tínhamos a questão do. Deixa eu ver se consigo lembrar mais algum aqui de cabeça. Tem a questão da desobediência e desacato, né? Será assim, ainda é necessário a gente prender as pessoas por desobediência ou desacato? A gente tem aí diversos crimes que poderiam ser muito bem tratados por outros ramos do direito. O próprio furto é uma questão interessante da gente parar para pensar, né? Porque, ok, a pessoa me furtou R$ 500. Aí eu vou e prendo essa pessoa. Ela fica privada da liberdade, eu fico muitas vezes sem os meus R$ 500. Não seria muito melhor isso ser tratado pelo direito civil e essa pessoa ser obrigada a me pagar de volta os R$ 500 ou. A gente penhorar bens ou alguma coisa nesse sentido, porque vejam só, ela me furtou R$ 500, ela vai presa. Presa, ela não tem condições de trabalhar e me pagar de volta aquilo. Aí ela vai entrar na faculdade, na prisão, que é a faculdade do crime, ultimamente, né? É um ambiente extremamente criminógeno. A pessoa entra lá furtando. E aí, desde logo, ela já é obrigada a se aliar a alguma das facções que manda no presídio, sob pena, de caso ela não se aliando, ela ser, espancada ou até mesmo morta. Por entrar nessa facção, ela, quando sai da cadeia, tem que pagar aquilo, a proteção que a facção deu a ela e à família que ficou fora, e ele paga essa facção praticando serviços para ela, né? Ou seja, cometendo novos crimes. E aí eu pergunto, quem foi que ganhou com essa situação? Eu fiquei sem meus R$ 500, o cara entrou lá porque furtou R$ 500 e vai sair traficante. A segurança pública fica mais afetada porque é um traficante a mais e uma organização criminosa que ganha mais um membro. Quem é que lucrou com essa criminalização? É um caso a se pensar também, não é? Um outro princípio é o princípio da dignidade penal. Ou seja, nem todas as condutas merecem censura, a censura tamanha que essa norma penal expressa. Existem ataques contra bens jurídicos, que não dão lugar à punibilidade da conduta correspondente, como diz o professor Jesus Maria Silva Sanches. Ou seja, o direito penal ele tem um caráter fragmentário, por isso que esse princípio também é chamado de princípio da fragmentariedade. Essa fragmentariedade impõe que o direito penal ele é como se fosse um arquipélago no meio de pequenas ilhas. Desculpa, ele é um arquipélago de pequenas ilhas no meio de um grande oceano que são as condutas lícitas, como diz o professor Francesco Palazzo. Vejam só, é mais ou menos como se nós tivéssemos um grande oceano, que são as condutas lícitas, e dentro desse oceano nós temos pequenas condutas, pequenas ilhas que são as condutas ilícitas. A maior parte das condutas que a gente pratica durante a vida social são lícitas. O direito, as condutas ilícitas, elas são uma pequena parte da dinâmica social. Então, o direito penal ele tem que ser fragmentado, ou seja, ele não tem que tomar conta de toda a nossa vida, de todas as nossas condutas. Ele vai se ocupar de algumas condutas específicas e muito bem delimitadas. Ou seja, pouco a pouco a gente vai retirando do cenário legislativo tipos penais que já foram considerados imprescindíveis, mas hoje não são. Foi o que aconteceu com o adultério, que durante a década de 40 foi considerado essencial e, portanto, criminalizado. O incesto, que já na década de 40 não constava mais do Código Penal, foi retirado do Código Penal de 1940.
O movimento grevista e operário, que foi criminalizado na República Velha, né, e também foi criminalizado durante a ditadura varguista e durante a ditadura civil-militar. São condutas que, pelo princípio da dignidade penal, perderam aquela imprescindibilidade. Né? Essas ilhas foram, é como se o nível de ar, o nível da água fosse subindo e a ilha fosse ficando submersa. Né? Aqueles traços de indesejabilidade da conduta, né, que tornava a conduta indesejável, foram sumindo a partir do momento em que a dinâmica social foi evoluindo. E aí, como o direito penal não toma conta de toda a nossa vida social, a partir desse momento em que essa criminalização não se mostra mais socialmente imprescindível, essas condutas vão sendo retiradas, como se essas ilhas fossem ficando submersas. Então, é importante a gente entender que a tarefa de converter bens jurídicos, ou mesmo, desculpa, a tarefa de converter bens comuns em bens jurídicos não obriga o legislador a criminalizar automaticamente essa conduta. Quando um bem da vida é reconhecido pelo direito como importante e se transforma num bem jurídico, nós vimos isso na aula passada, isso não significa que o legislador seja obrigado a proteger aquele bem através do direito penal. A gente acabou de ver o princípio da necessidade, que fala justamente o contrário. Ele tem que dar primazia a outros mecanismos de controle, sejam informais, sejam formais. Então, o que acontece é que não basta ser um bem jurídico. Esse bem jurídico tem que ser dotado de dignidade penal. Essa conduta, essa criminalização tem que ser necessária. E, além de tudo, o direito penal tem que manter o seu caráter fragmentado. Existem algumas exceções quanto a essa questão, tá? Que eu até já falei na aula passada também, que são as ordens positivas de criminalização e a ordem positiva de punição. A ordem positiva de criminalização acontece quando o constituinte obriga o legislador a criminalizar determinada conduta. Por exemplo, o racismo, que o constituinte obrigou o legislador a criminalizar. Ele disse que tinha que ser crime. E a outra coisa é a ordem positiva de punição, que é quando o constituinte proíba a descriminalização, ou seja, ele diz que algo não pode deixar de ser crime. Então, por exemplo, a nossa Constituição diz que tem que ser punida qualquer discriminação que atente direitos fundamentais. Isso proíbe que a gente revogue, por exemplo, o crime de injúria racial. Percebe? Então, nesses casos, não. Nesses casos, o legislador é obrigado a proteger o bem jurídico através do direito penal, mas porque isso é um mandamento obrigatório da própria Constituição. O Emanuel pergunta: o princípio da dignidade penal está relacionado com a eficácia da norma? Não diretamente. Tá? Assim, não é porque algo foi criminalizado e aquela norma perdeu a eficácia, que isso obrigatoriamente torne essa proteção penal desnecessária. Isso é um grande indicador, porque se existe a norma penal, ela não é observada, isso pode significar pode significar que aquela conduta já está sendo socialmente aceita. Então, por exemplo, o adultério existiu no Código Penal até 2009. Mas eu nunca vi, em toda a minha história jurídica, um processo por adultério. E o professor Nasser falava a mesma coisa.
O professor Érico até fazia piada com isso, né? Então, assim, já se fazia muito tempo que esse era uma letra morta, porque a sociedade não ligava mais para isso. Adultério não tinha mais aquele peso, aquele escândalo, aquela ofensividade social que tinha na década de 40. Então, esse era um caso de que, por faltar eficácia, a norma acabou sendo revogada por conta do princípio da dignidade. Aquela criminalização não se mostrava mais imprescindível. Mas também pode significar o fato da norma não ser observada que a gente está protegendo pouco o bem jurídico, né? Ou seja, que ele merece uma proteção ainda maior. E aí a gente pode fazer isso ou aumentando a pena, ou instituindo algum tipo de regime mais severo, ou até vendo algum tipo de penalidades acessórias, tá? Pode acontecer também, né? A gente vai ver daqui a pouco que o princípio da proporcionalidade funciona das duas formas. Ele proíbe a punição em excesso, mas também proíbe a proteção deficiente. A gente tem que achar aqui um meio termo entre punir muito e punir pouco. A gente tem que encontrar aqui a medida mais ou menos exata. O Marcos pergunta: existe a possibilidade de uma conduta não penal evoluir e se tornar uma conduta digna de estar abarcada pelo direito penal? Sim. Normalmente é isso que acontece, inclusive. Por exemplo, durante muito tempo, não era crime você ter um escravo. O direito permitia. Mas, com a evolução, essa conduta que era não penal evoluiu e acabou se tornando um crime, né? Hoje é você reduzir alguém à condição, não precisa nem ser a condição de escravo, né? A condição análoga de escravo já é crime lá no artigo 148 do Código Penal. Acho que é o 148, vou confirmar aqui, mas tenho quase certeza que sim. Artigo 148 do CP. É esse mesmo, artigo 148. Não, 148 é cárcere privado. 149, então. Reduzir alguém à condição na hora de escravo, 149. Né, isso acontece. Tanto acontece a norma que era penal regredir e se tornar uma norma não penal, como foi o adultério e o incesto, como também acontece o contrário, uma norma que não é crime acabar virando. Por exemplo, a questão do stalker. A questão do stalker recentemente virou crime. Não era. Virou agora. Até esqueci o nome, é perseguição ostensiva, né? Eu acho. Olha aí, acabei de falar. O princípio da proporcionalidade vai funcionar justamente nessa questão. A gente já viu isso. Quando a gente estudou TPC, a gente viu isso de forma mais ou menos leve quando a gente estudou proporcionalidade, né? Os direitos fundamentais possuem dois traços distintos, um negativo e um positivo. O negativo, ele serve para impor limites à intervenção estatal, né? Que são os chamados direitos fundamentais de primeira geração, né? Que são as liberdades negativas. E por essa via se proíbe o excesso estatal. Só que do outro lado, nós temos os direitos positivos, né? Essa faceta positiva, que obriga o Estado a tutelar determinados interesses. E aí a gente já tem os direitos de segunda geração, né? Que seriam os direitos à prestação. E por esse prisma, os direitos fundamentais impõem ao Estado a tarefa de proteger um bem de forma adequada, ou seja, ele obriga a proteção eficiente. Então, sob esse prisma, o princípio da proporcionalidade penal vai proibir o excesso, mas também proibir a proteção deficiente. Então, vejam só, a proibição do excesso obriga o legislador a ponderar uma relação existente entre o bem jurídico lesionado ou posto em perigo com aquele de que alguém é privado, né? Ou seja, vamos ver aqui, deixa eu abrir aqui o Código Penal, para a gente ler os artigos. Vamos ver aqui o artigo 124.
Por exemplo, o artigo 124 fala do autoaborto, que é provocar o aborto em si mesma ou consentir que outrem lhe provoque. A pena é de 1 a 3 anos. Já o artigo 128 fala do aborto legal, que pode ser o aborto necessário, quando é aquele que não há outro meio para salvar a vida da gestante, ou o aborto no caso da gravidez resultante de estupro, se a gravidez resulta do estupro e o aborto é precedido do consentimento da gestante ou quando incapaz de ser representante legal. E aí nós temos também a ADPF 54 do Supremo Tribunal Federal, né, que também considerou o aborto legal a interrupção da gravidez no caso dos fetos anencéfalos. Então vejam só. Esse princípio da proibição de excesso obriga o legislador a levar em conta, fazer essa ponderação entre o bem jurídico que a pessoa está lesionando, mas também o bem jurídico do qual a pessoa seria privada caso ela não agisse daquela forma. Então, por exemplo, eu vou aqui deixar de lado a discussão se a criminalização do aborto é ou não é constitucional, tá? A gente já viu lá em TPC que existe uma discussão doutrinária e jurisprudencial quanto a isso, e inclusive lá eu dei minha opinião pessoal, né? E o caso também está sendo julgado pelo Supremo Tribunal Federal. Então, daqui a pouco, a gente vai ter uma definição da Suprema Corte quanto a essa questão. Mas vamos considerar que seja constitucional. Nesse caso, o legislador fez uma ponderação. Puniu a pessoa que aborta sem nenhuma justificativa, lá no 124, mas quando a pessoa tem uma justificativa forte o suficiente para que a sua punição, o mal da pena, supere o benefício que a pessoa não ganhou, né? Mas o benefício que a pessoa obteve ao agir daquela forma seria punir excessivamente a pessoa, né? Então é como se a gente fizesse aqui lá naquela máxima da proporcionalidade, né? Na proporcionalidade em sentido estrito, o bem jurídico que teoricamente seria protegido pela criminalização, no caso a vida do feto, não teria precedência quanto ao princípio que ele, no qual ele interviria. Então, a proteção desse princípio não justifica esse nível de intervenção do princípio restringido. O grau de satisfação desse princípio não é suficientemente apto para justificar a restrição desse princípio. Então, no caso, a vida do feto não tem justificativa constitucional suficiente para sacrificar a vida da gestante, no caso do inciso 1 do artigo 128, para superar o trauma psicológico e a instrumentalização da mulher, que seria fazer ela ter um filho da pessoa que a estuprou, no caso do inciso 2, ou fazer a mulher gerar um feto que sabidamente não possui expectativa de vida, né, que é o caso dos fetos anencéfalos. Então, nesse caso, fazendo essa proporção, a proteção do bem jurídico lesionado não é forte o suficiente para justificar a privação do direito da pessoa. Isso é uma faceta da proibição de excesso. E a outra faceta é justamente que tem de haver uma proporção entre a pena tipificada e a pena cominada. E muitas vezes isso não acontece. Por exemplo, se a gente pegar aqui o artigo 273 do Código Penal. O artigo 273 do Código Penal fala o seguinte: falsificar, corromper, adulterar ou alterar produtos destinados a fins terapêuticos ou medicinais. A pena é reclusão de 10 a 15 anos.
Então, por exemplo, por esse crime, vai ter a mesma pena a pessoa que adultera um medicamento contra o câncer e a pessoa que adultera um esmalte ou um shampoo. O shampoo de caspa, por exemplo, é um produto para fim terapêutico. Tem justificativa para isso acontecer? Cadê a proporcionalidade aí na avaliação dos condutos? Outra coisa, que eu acabei de comentar, inclusive, eu sabia que a gente ia falar disso em algum ponto. Se você pegar a lesão corporal dolosa do artigo 129, você vai ver que a pena dela é de 3 meses a 1 ano. Artigo 129. Ofender a integridade corporal ou a saúde de outrem. Pena de 3 meses a 1 ano. Já se você pegar a lesão corporal culposa, na direção do veículo automotor, que é o artigo 303, você vai ver que a pena é de 6 meses a 2 anos. Ou seja, a lesão corporal culposa na direção do veículo automotor tem a pena máxima 2 vezes maior que uma lesão corporal dolosa. Ou seja, se você atropelar alguém e for processado por lesão corporal, diga que você atropelou porque quis. Porque se você atropelou sem querer, você vai ter uma pena maior. Percebe a incongruência, a falta de proporcionalidade nesses casos? Outra coisa, se a gente pegar o Código Penal de Trânsito, é que a gente vai ver que um crime de perigo tem uma pena maior que um crime de dano. A gente vai ver o que é crime de perigo e o que é crime de dano, tá? Mas, assim, o crime de perigo, como o próprio nome diz, é aquele em que basta você provocar um perigo para que o crime se consuma. Já o crime de dano é aquele que exige não só o perigo, ele exige que o dano se consuma. Tá? Então, por exemplo, a lesão corporal não é um crime de dano. Porque para que a gente tenha um crime consumado, você obrigatoriamente tem que causar um dano à saúde física, ou à integridade física, ou à saúde da pessoa. Crime de homicídio é um crime de dano. Para que ele se consume, você precisa obrigatoriamente que a pessoa morra. Mas tem crimes que não exigem que o dano efetivamente ocorra para que você seja para que o crime esteja consumado. Então, por exemplo, o crime de o crime do perigo de contágio venéreo, por exemplo, artigo 130, expor alguém por meio de relações sexuais ou qualquer ato libidinoso a contágio de uma moléstia venérea de que você sabe ou deve saber estar contaminado. Então, por exemplo, vamos supor que o João tem a gonorreia. E aí o João, sabendo que tem gonorreia, que está com gonorreia, não conta para Maria, sua namorada, que está com gonorreia e mantém relações sexuais com ela. Ainda que a Maria não pegue gonorreia, esse crime de perigo de contágio de doença venérea no artigo 130 já está consumado, porque para ele basta o simples perigo. A gente vai estudar isso com mais calma lá na frente, tá? Mas eu trouxe esse exemplo para a gente ver aqui essas incongruências do nosso código de trânsito, na questão da proporcionalidade. A gente tem, por exemplo, um crime de perigo com uma pena maior que um crime de dano. Então vejam só o artigo 306. Conduzir veículo automotor com capacidade psicomotora alterada em razão da influência de álcool ou outra substância que determine dependência. Pena de 6 meses a 3 anos. Ou seja, eu dirigi embriagado, ainda que eu não atropele ninguém, ou que não bata em ninguém, vai me render uma pena de 6 meses a 3 anos. Já se eu atropelo alguém, eu sóbrio, atropelo alguém sem querer, eu vou ter uma pena de 2 anos. Ou seja, eu dirigir embriagado e não atropelar ninguém
é mais grave para o nosso código que eu atropelar alguém sem querer. Percebem? E aí fica a pergunta: o nosso legislador, ele faz isso porque ele está trolando, porque ele é um ignorante completo, ou porque ele não percebe que ele está fazendo isso, ou ele só é burro mesmo, ele não liga. Do outro lado, a gente tem a proteção deficiente a um bem jurídico. O professor Luciano Feldens, por exemplo, fala que as medidas tutelares pelo legislador no cumprimento do seu dever prestacional, no campo dos direitos fundamentais, devem ser suficientes para oportunizar uma tutela tida por adequada e necessária. Ou seja, o legislador, se o constituinte mandou o legislador proteger algo, ele não pode fazer isso de forma meia-boca, de fazer só pro forma, como a gente costuma falar para inglês ver, né? Então, assim, ah, eu vou fazer aqui uma lei qualquer só para esse cara, só para não dizer que eu não fiz nada. O descumprimento desse dever legal de proteção do bem jurídico, ele pode decorrer tanto da inércia do legislador, que é o que a gente chama de omissão inconstitucional, ou seja, o legislador manda, o constituinte manda o legislador fazer algo e o legislador não faz, ou pode também ser de uma deficiência constitucional. Que é isso que eu acabei de falar. É quando o legislador até faz, mas ele faz de forma porca, incompleta, só para dizer que ele fez alguma coisa. Então, no campo da omissão inconstitucional, a gente tem a criminalização do terrorismo, por exemplo, que só aconteceu em 2016. Até 2016, a gente não tinha uma legislação que punisse o crime de terrorismo, até, não obstante, a Constituição ordenasse que fosse uma ação criminalizada. Como até hoje a gente não tem uma criminalização específica para ações de grupos armados, civis ou militares contra a ordem constitucional ou democrática, que a Constituição também obriga que seja criminalizada. No caso da deficiência constitucional, por exemplo, a gente tem a exigência de que seja solicitado auxílio à autoridade pública, em alguns casos, do Código de Trânsito. Deixa eu abrir aqui de novo o CTB, ainda bem que eu já deixei aberto. Então a gente vê, por exemplo, no artigo 302, parágrafo 1º, inciso 3, o artigo 202 fala: praticar homicídio culposo na direção do veículo automotor. Aí a pena é de 2 a 4 anos, né? O parágrafo 1º traz uma forma majorada desse crime, né? Ele fala que no homicídio culposo cometido na direção do veículo automotor, a pena é aumentada de um terço até a metade se o agente. Aí ele fala que. No inciso 3º, deixar de prestar socorro quando possível, fazê-lo sem risco pessoal à vítima do acidente. Já o artigo 304 vai falar: deixar o condutor do veículo na ocasião do acidente de prestar socorro, imediato socorro à vítima, ou não podendo fazê-la diretamente, por justa causa, deixar de solicitar auxílio da autoridade competente. Então, nesses casos, a gente está diante aí de uma regulamentação precária sobre essa questão da proteção eficiente ao bem jurídico. Porque vejam só. No artigo 304, o nosso Código Penal, o nosso Código de Trânsito, colocou essa exigência. Diz que se a pessoa não puder
prestar o auxílio diretamente, ela é obrigada a comunicar à autoridade pública. Tipo, eu causei um acidente, por conta desse acidente, o carro do cara caiu do acostamento num barranco lá embaixo. No caso do 304, ele coloca que eu sou obrigado a comunicar à autoridade, tá? Eu não posso descer o barranco, porque eu não tenho equipamento. Se eu for tentar, eu vou morrer também. Mas ele obriga que eu comunique a alguma autoridade, ou os bombeiros, ou a polícia militar, comunique alguém. Mas no caso do 302, ele não fala, não aumenta. Vejam só, eu só vou responder com a pena aumentada de um terço à metade, diz o inciso terceiro, se eu deixar de prestar socorro quando fosse possível fazer sem o risco da minha própria vida. Mas ele não coloca a obrigação de que eu comunique à autoridade. Sabe? Então, se eu mato alguém culposamente na direção de um veículo, e eu vejo que essa vítima não morre na hora, ela fica agonizando na estrada. Na estrada não, né? Se ela cai na ribanceira, eu vejo que ela está viva, agonizando, e eu não comunico à autoridade, eu não vou responder. Porque o artigo 302, parágrafo 1º, inciso 3, não obriga que eu comunique à autoridade, como faz no 304. Então, na omissão de socorro, no crime de omissão de socorro, no veículo automotor, eu sou obrigado a comunicar à autoridade, senão eu sou criminalizado. Mas no homicídio, se eu não comunicar à autoridade, eu vou responder pelo homicídio simples e não pelo homicídio majorado. O Marcos pergunta: professor, tirar cópia de trecho de obras doutrinárias com fim de estudo pode ser considerado crime? Plágio ou algo relacionado a direitos autorais? Considero algo tão pequeno que não deve ser. Pela letra fia da lei, sim, tá? Você vai infringir aí os direitos autorais. E você vai cair no artigo, se eu não me engano, 186. Deixa eu abrir aqui o Código Penal, artigo 186. Não, é o 186. 184, que é violar o direito do autor. Mas assim, eu considero isso, a gente vai ver. Tem outro princípio, né, que é o princípio da insignificância, né, ou da bagatela, que eu considero que entra aí. Eu também concordo contigo, tá? Isso é algo tão insignificante que não deve justificar a intervenção penal, ok? Na verdade, eu sou contra direitos autorais em geral, tá? Então, para mim, nem deveria ser crime, não deveria nem existir. Mas isso aí já é uma outra discussão. Pela letra da lei, sim. Mas dificilmente você vai ver alguém que faz isso em pequena escala ser punido, processado por isso, tá? A não ser que você, por exemplo, tire xerox do livro para vender na faculdade, né? Aí você está oferindo um lucro nessa questão, já é uma outra diferença, né? Agora, você tirar xerox do livro do seu colega para você não precisar comprar o livro, me parece ser um crime insignificante. Nós temos ainda o princípio da humanidade, que, segundo o professor Alberto de Barros Lima, penalizar é possível, mas a gente não pode fazer da pena uma violência contra a violência, né? Ou seja, a pena não pode ser um instrumento de pura retribuição, pura maldade pelo mal que a pessoa causou, né? Pagar o mal com o mal. Né, para dizer uma frase que é atribuída ao Che Guevara, mas que, na verdade, sabe-se que ele não disse, o famoso "hay que endurecer-se, pero sin perder la ternura jamás". Né? Nós temos que endurecer, mas sem nunca perder a ternura. Ou seja, as penas têm que respeitar os limites constitucionais, principalmente aquelas restrições previstas no artigo 5º, inciso 57 da Constituição. 47 da Constituição, que vai falar que não haverá penas de morte, salvo caso de guerra declarada,
de caráter perpétuo, de trabalhos forçados, de banimento ou penas cruéis. Todas essas proibições são reflexo do princípio da humanidade, né? Ou seja, a gente tem que o direito penal ele tem que ser também um direito humano. Ele não pode rebaixar o autor do crime, né, o réu, à condição sub-humana. O professor Nasser sempre brincava, né, que não é o réu, é o rei. Ele também é titular de direitos fundamentais. Os usuários de torrent, para mim é o mesmo princípio, tá? Ele, para mim também é bagatela. Se ele não tiver oferindo lucro com isso, para mim também é insignificante essa violação de direito autoral. O Emanuel pergunta: o senhor pode explicar novamente o exemplo da omissão inconstitucional? A omissão inconstitucional ela acontece quando o legislador, quando o constituinte obriga o legislador a criminalizar alguma conduta. Deixa eu voltar aqui. Quando ele obriga o legislador a criminalizar alguma conduta e o legislador não faz. Então, por exemplo, o nosso constituinte dizia no inciso 43, deixa eu pegar aqui. Vamos abrir aqui a Constituição. E vamos abrir o nosso inciso 53. Ó, veja só, ele fala assim: a lei considerará crime inafiançável. Então veja aqui, ele obrigatoriamente diz que a lei tem que considerar crime. E esse crime é inafiançável, insuscetível de graça ou anistia. E aí ele fala da prática de tortura, o tráfico ilícito de entorpecentes e drogas. E aí ele fala o terrorismo. Ou seja, ele obriga que o terrorismo seja considerado crime. Só que até 2016 não existia uma lei que criminalize, que criasse o tipo penal de terrorismo. Você tinha que tentar enquadrar o terrorista em outros crimes. Então, se o terrorista matou alguém num ataque à bomba, você ia criminalizar ele pelo homicídio. Se ele explodiu uma bomba e essa bomba causava dano ao patrimônio, ele respondia pelo crime de dano. Se essa bomba causasse um incêndio, ele respondia pelo crime de incêndio. Mas ele não respondia pelo fato dele ser um terrorista. E a Constituição diz que a lei tem que considerar o terrorismo crime. Então, até 2016, o legislador estava praticando uma omissão inconstitucional, porque ele não estava cumprindo, estava sendo omisso, um mandamento que a Constituição o obriga a adotar. Outro exemplo a gente pode ver aqui no inciso seguinte. Ele fala: constitui crime inafiançável e imprescritível a ação de grupos armados, civis ou militares, contra a ordem constitucional e o Estado democrático. Nós até hoje não temos um tipo penal específico referente à formação de grupos civis ou militares armados contra a ordem constitucional e o Estado democrático de direito. Nós não temos esse tipo penal. Então, o legislador até hoje, desde 88 até hoje, está praticando uma omissão inconstitucional. Deu para entender agora? Então, voltando aqui, vamos ver alguns exemplos de proibição que decorrem do princípio da humanidade da pena. Então, a pena de morte. Entre nós, aqui no Brasil, a sua ocorrência se deu certamente entre dois marcos. Aí nós vamos ter alguns autores que dizem um e outros autores que dizem outro. Ou é em 1855, quando Manuel da Mota Coqueiro, que é apelidado da Fera de Macabu, foi enforcado, ou entre 1876, quando o escravo Francisco
foi executado. Mas é certo, é pacífico que a abolição da pena de morte no cenário brasileiro se deu com a Constituição Republicana de 1891, no seu artigo 72, parágrafo 21. Foi a primeira vez que a pena de morte foi efetivamente abolida no Brasil, tá? Porque, vamos supor que tenha sido a Fera de Macabu a última pessoa, tá? O que aconteceu foi o que o. Pela Constituição de 1824, o Dom Pedro tinha a prerrogativa de rever os decretos de pena de morte, né, que eram aplicados pela justiça. E reiteradamente, depois de 1855, houve essa graça, né, o Dom Pedro II revertia as condenações à morte. Mas ela, na letra da lei, ainda existia. Tá? Foi com a Constituição de 1891 que ela foi extirpada do ordenamento, e isso foi uma tradição seguida por todas as constituições seguintes. Né? Isso acontece porque, como diz o professor Miguel Reale Júnior, a morte elimina, no ato da sua aplicação, aquele mesmo a quem essa pena se destina. E, assim, a gente entende, né, que existe uma pena de morte em razão de um suposto caráter dissuasório, né? Se a pessoa sabe que ela vai ser condenada à morte, é mais difícil que ela queira praticar um crime, né? Só que a gente sabe que, na verdade, não é bem assim, né? Esse efeito dissuasório, ele é mais ilusório do que calcado em fatos. E um tanto contraditório, né? Porque a gente mata pessoas que mataram pessoas para dizer que matar pessoas é errado. Não me parece fazer muito sentido, mas enfim. Como a Constituição mesmo fala, é vedada a pena de morte, exceto em casos de guerra declarada. Então, o nosso Código Penal Militar, ele prevê a aplicação de pena de morte para crimes militares em tempo de guerra. Tá? Então, essa história de que não existe pena de morte no Brasil não é verdade. Existe a pena de morte, sim, só que apenas em caso de guerra declarada e para crimes militares. Como, por exemplo, a traição, o favorecimento do inimigo ou a insubordinação. E essa pena de morte é executada através de fuzilamento. Tem uma discussão bastante interessante nessa questão, que é quanto à chamada Lei do Abate, né? A Lei 9.614 de 1998. Essa lei, ela incluiu no Código Brasileiro de Aeronáutica a permissão para que a gente destrua aeronaves hostis que sobrevivam no território brasileiro e que não obedeçam ordem de pouso. E aí, grande parte da doutrina considera essa norma inconstitucional. Porque, além dela possibilitar a pena de morte, né, porque é o resultado natural que se espera do abate de uma aeronave, né, essa pena é aplicada sem defesa e sem contraditório. Né? Então, por exemplo, dá-se o exemplo de que, caso a comunicação dessa aeronave esteja, cortada, ela não conseguia ouvir as ordens de pouso, né? Ou caso, por exemplo, o piloto e o copiloto estivessem desmaiado por algum motivo, e aí eles não conseguem responder o rádio, nem ver os caças acompanhando, né? Enfim, temos essa discussão aí. Ainda sobre a pena de morte, a gente vê que a Itália fascista admitia essa pena naquele chamado Código Rocco, né, que era o código que existia na época da Itália fascista. Mas quando o regime cai em 44, ela também passa a admitir apenas para crimes militares. E mesmo a previsão para crimes militares foi declarada inconstitucional em 2007. E mesmo nos estados que ainda admitem essa pena de morte, como Estados Unidos, a China, o Irã, a Arábia Saudita, esses debates, essas reflexões são cada vez mais constantes e
todos eles, em maior ou menor grau, estão rumando para a sua abolição, né? Ainda que parte considerável da população seja favorável a elas. Nos Estados Unidos, por diversas vezes, a Suprema Corte já foi instada a se manifestar sobre a pena de morte, né? Então, por exemplo, ela diz que é inconstitucional a aplicação da pena de morte para menores, para deficientes, né? Para pessoas que não eram inteiramente capazes de responder por seus atos na época do crime. O Emanuel pergunta, professor, o termo aeronave hostil não é subjetivo? Não é tão subjetivo porque o Código Aeronáutico ele estabelece alguns critérios para a aeronave ser considerada hostil, né? Então, por exemplo, ela tem que ser uma aeronave que não tem permissão para estar naquele lugar, naquele momento. E antes dela ser abatida, tem alguns procedimentos obrigatórios que os pilotos têm que fazer, né? Eles têm que entrar em contato, têm que fazer sinais visuais, por exemplo, emparelhar naquela aeronave e acompanhar ela um tempo. Então, não é tão subjetivo, mas acaba sendo subjetivo sim, porque quem vai de fato aplicar essa punição, né, que é o abatimento, é o piloto. Né? Então, acaba sendo um pouco subjetivo, mas não é completamente subjetivo. Ele tem alguns ritos que ele tem que tomar antes de abater a aeronave. Tá? Aqui, tá. Então, saindo da pena de morte, vamos para a prisão perpétua. A prisão perpétua ela já é mais aceita em ordenamentos jurídicos. Né? A Alemanha, China, Estados Unidos admitem a prisão perpétua. Né? O professor Adel Eltassi fala que subtrair do condenado a esperança de voltar à liberdade é deixar de considerar a sua condição de humano. No projeto da União Europeia, a União Europeia tem um projeto cujo nome é The Right to Hope, Life Imprisonment in the European Context, né, que é o direito à esperança, à prisão perpétua no contexto europeu. E desse projeto, um dos lemas é as barras de uma cela, um aprisionamento sem fim, um código de barras despersonalizante, no máximo um perfil, uma sombra. Quanto ao fim do encarceramento, um dia que não podemos imaginar, um dia que nunca chegará. Então, considera-se que você prender a pessoa para sempre é você retirar dela a condição de humano. É você despersonalizá-la e passar a tratar essa pessoa como se fosse um bicho enjaulado, um código de barra, uma sombra, como diz o projeto da União Europeia. Né? Então, a prisão perpétua cada vez mais é alvo de campanhas para que seja abolida. A pena de banimento é aquela pena que retira forçosamente o nacional de um país. Né? Então, é como você diz para o brasileiro, como se você expulsasse um brasileiro do Brasil e impedisse que ele retornasse. Né? Alguns professores brincam, né, que foi a primeira pena aplicada na história da humanidade, né? Que é quando Deus bane Adão e Eva do paraíso. Então, esse tipo de pena também é proibido pela nossa Constituição. Penas de trabalhos forçados diz que, embora trabalhar seja um direito do preso, ele não pode ser obrigado a trabalhar, né? Ou seja, ele não pode ser escravizado ou ser considerado um servo, né? E aí tem a foto do Oscar Wilde, famoso escritor, né? Escreveu, por exemplo, Retrato de Dorian Gray, porque ele foi condenado a trabalhos forçados por conta do crime de sodomia, né? Que era a homossexualidade. Também proibido pela nossa Constituição.
Então, aquela história de como de obrigar os pesos a quebrar pedras que a gente costuma ver em filme americano, não é possível. E, na verdade, até nos Estados Unidos é cada vez menos permitido esse tipo de conduta. A pena cruel, ela é reflexo, também se reflete na garantia da integridade física e moral dos presos. Vejam que tem aí a moral, né? É, e por isso estão proibidos qualquer tipo de castigo contra o corpo, né? Qualquer tipo de açoite, de chibata, de marca de ferro, mutilação, enforcamento, tortura, berlindo, etc. É, como era muito comum a gente vê principalmente em filmes da Europa medieval, né? A pessoa ser colocada na berlinda, que é o nome desse aparelho de imobilização, né? Por isso que a gente costuma falar, ah, o cara tá na berlinda. É, berlinda é o nome desse aparelho. Né? Então percebam que não é só a proibição com a pena cruel, não veda só penas corporais, tá? Ela veda penas morais também. Então você, por exemplo, expor o preso ao ridículo é proibido também. É, você fazer coisas que firam a moral do condenado é um tipo de pena proibida também pela Constituição. Uma das maiores questões que a gente tem quanto à pena cruel é a questão da castração química. Quer saber se a castração química é ou não é uma pena cruel. E aqui eu uso a figura do Alan Turing, né, o pai considerado pai da computação, né, porque ele se suicidou pelo fato de ter sido condenado à castração química também pelo crime de sodomia na Inglaterra após Segunda Guerra Mundial, sendo ele a pessoa que criou a máquina que conseguiu quebrar o enigma alemão, né, e foi considerada uma das pessoas mais importantes para a vitória aliada na Segunda Guerra Mundial. Nem isso o impediu de ser considerado criminoso, pelo fato de ser quem ele era. Foi condenado à pena de castração química, não aguentou e acabou suicidando. E aí a gente tem essa questão se a castração química é ou não é uma pena cruel. E como existem projetos de lei aqui no Brasil querendo instituir a castração química, provavelmente é uma questão que o Supremo Tribunal Federal irá encarar, daqui a pouco tempo. Um princípio bastante importante é o princípio da legalidade, que foi cunhado pela primeira vez pelo Cesare Bonesana, famoso Marquês de Beccaria, que vocês vão ver bastante no decorrer do curso, principalmente nessas áreas penais e em criminologia, que em 1764 escreveu o livro dos Delitos e das Penas, famoso Del Delitto e Della Pena. E ele partiu das seguintes considerações para cunhar esse princípio. Os homens criam uma convenção para que eles possam existir de forma harmônica. E segundo essa convenção, o limite da força que o homem pode exercer sobre outro homem tem que estar previsto nessa convenção. Então, se a gente faz uma convenção para a gente viver em sociedade, o limite da força que eu posso empregar contra você tem que estar previsto nessa mesma convenção. Então, existe uma necessidade da gente traçar com clareza os limites de atuação permitida a cada pessoa. E ele fala que esses limites têm que ser traçados através de uma lei escrita, ou seja, não basta tradições orais, uma pessoa sair falando para outra o que ela pode ou não fazer, é necessário que isso esteja escrito em algum lugar, de forma oficial. Que essa lei tem que ser prévia, ou seja, eu não posso punir comportamentos e condutas praticados antes da lei existir, eu só posso punir da norma para frente, e essa lei também tem que ser acessível a todos, ou seja,
tem que ser dado conhecimento a todo mundo daquilo que ele pode ou não fazer. Um pouquinho mais para frente, o Feuerbach, aquele mesmo que a gente falou na aula passada, lá do crime enquanto violação de direitos subjetivos, ele cria um brocardo que exprime a ideia do princípio da legalidade, que vocês provavelmente já ouviram no curso de Direito e vão ouvir muito daqui para frente, que é o nulla pena sine lege, nulla pena sine crimine, nullum crime sine pena legalis. Normalmente resumido como nullum crime, nulla pena sine lege. Ou seja, não há pena sem lei, não há pena sem crime e não há crime sem pena legal. É justamente o artigo 1º do nosso Código Penal. Não há crime sem lei anterior que o defina. Não há pena sem prévia cominação legal. Tudo aquilo que o Marquês de Beccaria falou está aqui. Ó. Não há crime sem lei. Ou seja, tem que haver um documento escrito dizendo que algo vai ser crime. Basta que esteja previsto em lei? Não. A lei tem que ser anterior ao crime. Então, se no dia 2 de janeiro entra em vigor uma lei dizendo que botar o dedo no nariz é crime, eu não posso punir quem colocou o dedo no nariz do dia 1º para trás. Eu só posso punir do dia 2 para frente. E também, da mesma forma, não há pena que não esteja prevista previamente na lei. Então, se já existia um crime e até o dia 2 de janeiro a pena dele era 10 anos e a partir do dia 3 se tornou 20 anos e a pessoa cometeu o crime no dia 2, ainda que ela só seja julgada no dia 10, ela tem que responder como a pena máxima de 10 anos, porque era a pena que existia no momento em que o crime foi cometido. Eu não posso aplicar penas para frente. Ou, desculpa, eu não posso aplicar penas futuras para trás, retroativamente. A lei penal, ela é quase sempre proativa. Ela não pode retroagir. A gente vai ver que existem algumas exceções a esse princípio, tá? Mas essas exceções, elas existem sempre a favor do réu. Ou seja, se a pena baixar, eu posso aplicar para trás. Se a pena aumentar, não. Só para frente. Mas a gente vai estudar isso daqui a pouquinho. Esse mesmo mandamento é repisado no artigo 5º, no inciso 39 da nossa Constituição. Não há crime sem lei anterior que o defina, nem pena sem prévia cominação legal. Isso tem, ao mesmo tempo, um significado de ordem política, que é justamente aquilo que Beccaria falou. É dizer com toda certeza, com a maior certeza possível, aquilo que eu posso ou não posso fazer. E fazendo isso, eu reduzo o poder do Estado. Porque o Estado não vai poder me punir pelo que ele quiser. Ele só vai poder me punir se aquilo estiver previsto como crime e que essa lei já exista quando eu praticar o meu comportamento. Mas também tem um significado científico que vai se relacionar com as finalidades da pena e vocês vão ver em Direito Penal 2 quando for estudar Teoria da Pena. Ou quando for estudar Criminologia também, a gente estuda essa parte. Esse princípio ele tem algumas garantias. Tá? Ele tem a garantia criminal, que é essa que a gente tem falando até aqui, que vai evitar a criminalização a posteriori, ou seja, impedir a punição futura de fatos passados. Como diz o professor Figueiredo Dias, ninguém pode ser punido em relação a uma conduta que na época da ação ou omissão não era crime. Então, como eu falei, se só é crime a partir do dia 2 e eu pratico no dia 1, não posso ser punido por isso. Ela tem uma garantia penal, que tem a ver com a aplicação da pena, né? Ou seja, a pena, para ser aplicada, tem que estar prevista antes da prática criminosa e também tem que ser prevista de forma determinada e precisa. Ou seja, o juiz não pode aplicar assim, eu te condeno entre 10 a 15 anos de prisão e aí lá na frente a gente vê o que é melhor. Não, quando ele punir, ele tem que punir você a 10 anos, 11 meses e 28 dias. É precisa
a pena. E ele não pode punir com uma pena que não exista no ordenamento. Tá? Então, se ele quer aplicar uma pena de multa para um crime que não prevê a pena de multa, ele não pode. Então, por exemplo, crime de homicídio é 6 a 20 anos. Se ele quiser dar 20 anos mais uma multa, não, a multa não. Se ele quiser dar 30 anos para homicídio simples, cuja pena vai até 20 também, não. Percebem? Nós temos uma garantia jurisdicional que vai se referir a qual órgão que vai aplicar a lei e ao procedimento que ele vai seguir. E aí a gente já está falando de processo penal. Então, por exemplo, só quem pode me condenar por homicídio é um juiz do tribunal do júri. Ou um tribunal, caso eu tenha prerrogativa de função. Mas, via de regra, só o tribunal do júri. Um juiz da vara criminal não pode me condenar por crime contra a vida. E o juiz do tribunal do júri também tem um rito que ele tem que seguir para poder me aplicar a pena, né, que é o devido processo legal. E aí o CPP vai trazer os procedimentos relativos à competência do tribunal do júri. E na execução é o caso do direito de execução penal, né, no caso, a Lei de Execução Penal, Lei 7.210 de 1974, que diz como essa pena tem que ser cumprida. Vai dizer lá quanto tempo eu tenho que ficar para poder progredir de regime. Vai dizer o que é uma falta grave que vai me fazer regredir de regime. Quais são os requisitos que eu tenho que ter para poder evoluir de regime. Tudo isso, né? Progredir de regime, na verdade. Então, o princípio da legalidade criminal, que é aquele que a gente viu, que é o mais importante de todos, diz que ninguém pode ser punido criminalmente por uma conduta que, na época da sua ação ou omissão, era um indiferente penal. Isso implica um mandado legal taxativo, um mandado legal taxativo, né, tá escrito errado aí, um mandado legal taxativo e três proibições. Primeiro deles, o mais importante, é aquilo que a gente chama de reserva legal. Não é o mais importante, mas é um dos mais importantes. É o que a gente chama de reserva legal. Ou seja, as normas penais só podem ser elaboradas pelo poder legislativo. Por quê? Porque não há crime sem lei anterior que o defina. Lei. Muito claro. Como diz o ex-ministro Nelson Gria, o saudoso ministro Nelson Gria, a fonte única do direito penal é a norma legal. Não existe direito penal vagando fora da lei escrita. Por isso, o nullium crimen sine lege scripta. O direito penal é exclusivamente direito positivo. Costumes, jurisprudência e princípios gerais do direito não são fontes para o direito penal. Todo direito penal incriminador é direito penal positivo. Tem que ter a lei escrita. Pode não estar no Código Penal, está numa lei esparsa, por exemplo, a Lei de Drogas, 11.340, mas está numa lei. E aqui a gente tem uma grande discussão quanto a essa questão, que é o que a gente chama de normas penais em branco. Por exemplo, o artigo 33 da Lei 11.343 de 2006, justamente a Lei de Drogas, que pune o tráfico de drogas. Por quê? Porque se a gente parar para. Eu vou abrir aqui a lei e ler exatamente o que está escrito nela. Lei 11.343. Artigo 33. Vejam só, ela fala assim, ela vai falar várias coisas, tá? É basicamente crime de tráfico de drogas. Importar, exportar, remeter, preparar, produzir, fabricar, adquirir, vender, exportar à venda, oferecer, ter em depósito,
transportar, trazer consigo, guardar, prescrever, ministrar, babá. E aí ele fala assim, ó, drogas. Então, por exemplo, vender drogas. Reclusão de 5 a 15 anos. Só que a Lei 11.343 não diz o que é droga. As definições de droga estão previstas numa portaria do Ministério da Saúde, a portaria 344 de 98. E aí a gente tem o seguinte: o crime diz, o artigo 33 diz que é crime vender droga. Só que eu não posso aplicar esse artigo diretamente. Para poder aplicá-lo, eu tenho que ir num ato do poder executivo para dizer o que é droga. Então, em última análise, quem vai definir os limites dessa criminalização não é o legislativo, é o executivo. Porque, por exemplo, é crime vender maconha. Mas se algum dia o ministro da Saúde, com autorização da Anvisa, quiser tirar a maconha dessa lista, ele tira. E aí todo esse debate que o legislativo faz sobre legalizar ou não a maconha se torna inútil. Por um ato do Poder Executivo. Da mesma forma, vamos supor que a maconha não tivesse nessa portaria e tivesse liberado. E aí o Congresso está decidindo se deve ou não criminalizar. Mas aí o presidente, que é contra o uso, manda o ministro da Saúde provocar a Anvisa e colocar a maconha lá nessa lista. E aí a maconha passa a ser criminalizada, ainda que o Congresso não tenha debatido o assunto. Então, nesse caso, há ou não há uma inconstitucionalidade aí? É um caso que a gente tem que pensar. A gente vai estudar melhor normas penais em branco quando a gente for estudar a norma penal. Mas já fiquem pensando nessa questão, porque isso é algo importante. Se só quem pode prever crimes é a lei, é possível que a lei delegue a um órgão do Poder Executivo a missão de definir o alcance do crime? Porque vender droga, ok, é crime. Só que se quem define o que é droga é o Poder Executivo. É de fato o poder legislativo que está prevendo o crime? O crime realmente está previsto em lei? É uma questão importante. Nós temos também, agora entrando nas proibições, né? Aquele é o mandamento da reserva legal. Só tem que ter lei, escrita. De outro lado, nós temos três proibições, como a gente falou, né? A primeira delas é o que a gente chama de subprincípio da taxatividade, que nada mais é que a proibição de uma lei indeterminada ou imprecisa. Ou seja, a lei criminal, ela tem que ser determinada e precisa para fins de aplicação. Ou seja, ela tem que ser clara o suficiente para que a gente saiba exatamente aquilo que está sendo criminalizado. É daí que vem o princípio, o brocardo latino, nullius crime sine lege certa. Ela tem que ser o mais completa possível, porque se ela for vaga ou obscura, ela perde aquele efeito de proteger o cidadão contra uma arbitrariedade. Ou seja, para que a gente possa punir, a gente tem que delimitar a área de incidência penal em favor do cidadão. Então, por exemplo, vamos supor que tivesse um crime que fosse assim: matar, pena, reclusão de 10 a 30 anos.
Mas é matar o quê? É matar uma mosca? Matar uma pessoa? Matar a fome? Matar a sede? Matar os sonhos? Matar a esperança? Morrer o carro? Matar o chefe no jogo? Matar um inimigo no videogame? Então perceba que o nosso artigo 121 é claro. Ele fala matar alguém. Alguém, obviamente, é uma pessoa, um ser humano. Então a gente sabe, a norma é certa. Ela não precisa ser prolixa. Matar alguém tem duas palavras, mas transmite exatamente a conduta que se quer proibir. É diferente, por exemplo, de matar. Se eu matar uma mosca, eu vou pegar de 6 a 20 anos? Mosca é alguém? Percebem? E aí existem algumas técnicas legislativas para que a gente consiga definir claramente os contornos da lei criminal. Então, a gente pode fazer isso, por exemplo, através daquilo, da técnica que a gente chama de invocação casuística, que é quando a gente afasta o recurso das cláusulas gerais. Então, se a gente poderia, por exemplo, falar assim, pune-se a lesão corporal grave com pena de X a Y. Mas não, o que que o nosso código faz? Ele vai lá no artigo 129 e ele diz exatamente o que é uma lesão corporal grave. Então ele fala, por exemplo, a lesão corporal de natureza grave é aquela na qual resulta incapacidade para as ocupações habituais por mais de 30 dias, resulta perigo de vida, debilidade permanente de membro, sentido ou função, ou aceleração de parto. Então, ele evita o uso de uma cláusula geral e fala exatamente os casos que ele quer que sejam considerados. Então, lembra quando a gente tratou de TPC, que a gente falou que a Constituição ela tem que ser aberta, a linguagem normativa constitucional ela tem que ser o mais aberta possível para que ela possa abarcar o maior número de situações desejáveis? Então, aqui é o contrário. Enquanto na Constituição ela tem que ser o mais aberta para ela possibilitar que o intérprete possa adequar melhor as situações ao texto, aqui é o contrário. Como a gente está falando da liberdade do cidadão e do poder punitivo do Estado, a lógica é que seja o contrário. Tem que ser o mais fechado possível. Porque quanto mais aberto, mais condutas o Estado vai poder punir. E ao arbítrio do Estado. Porque se eu deixo ao intérprete a função de interpretar o que é uma lesão corporal grave, ele vai poder falar que é o que ele quiser. Aqui já é o contrário, o mais fechado possível. Outra invocação casuística é o uso daquilo que a gente chama de interpretação analógica, que é quando o legislador. Ele dá exemplos daquilo que são similares. Então, por exemplo, no artigo 121, parágrafo 2º, que vai tratar do homicídio qualificado, ele primeiro dá um exemplo e depois ele diz que coisas que forem similares têm que ser punidas da mesma forma. Então, por exemplo, ele fala assim: quando o homicídio é cometido mediante promessa de recompensa ou recompensa paga, e aqui ele dá um exemplo, aí ele fala, ou outro motivo torpe. Isso é o que a gente chama de interpretação analógica. A gente vai fazer uma analogia com aquilo que o legislador deixa expresso. Então, algo para ser torpe, para qualificar o homicídio, tem que ser algo parecido com uma promessa de recompensa, algo que seja tão vil, tão mal, quanto matar alguém por ter recebido para isso ou pagar alguém para matar outra pessoa. Depois ele dá outro exemplo assim, no inciso 3, com o emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura, e aí vem a analogia.
ou outro meio insidioso ou cruel, ou que resiste perigo comum. Então, por exemplo, veneno, fogo, explosivo, são meios que resultam perigo comum, porque se eu enveneno o poço artesiano da pessoa, outras pessoas podem beber daquela água. Se eu uso explosivo ou causo um incêndio, por exemplo, isso pode matar outras pessoas no decorrer do processo, né? Então isso causa um perigo comum. Se eu mato a pessoa asfixiada ou torturando com requintes de crueldade, eu cometo aí um meio cruel. Então, se eu mato a pessoa, batendo na cabeça dela com um pedaço de pau, isso é um meio cruel. Então, eu tenho como fazer uma analogia de coisas que são parecidas. Outra coisa é traição, o inciso 4, traição, emboscada, dissimulação ou recurso que dificulte ou torne impossível a defesa da vítima. Né? Então, aí, também, se eu uso meios que fazem com que a vítima não tenha condições de se defender, eu tenho aí uma interpretação bastante possível, uma analogia bastante possível de ser feita aí. Ou também, a gente pode preencher essas lacunas por interpretação analógica quando o legislador intencionalmente deixa essas lacunas. Então a gente vê aqui que nesses casos, o legislador deixou expresso ou outro motivo torpe, ou outro meio que resulte perigo comum ou cruel, ou meio que dificulte a defesa da vítima. Só que a gente percebe que tem vezes que o legislador não deixa essa opção. E aí, nesses casos, a gente não pode fazer analogia. Então, por exemplo, o nosso Código Penal, ele é de 1940. A nossa parte especial, especificamente, né, que é onde estão previstos os crimes. A nossa parte geral, ela é de 84. E em 1940 não existia a figura jurídica da união estável. Então, quando a gente vê o crime de bigamia, por exemplo, ele fala assim, contrair alguém sendo casado, novo casamento. É basicamente a pessoa se casar duas vezes. E aí a gente para para pensar, nosso Código Civil meio que equipara a união estável ao casamento. Então, se a pessoa tem um casamento e depois faz união estável, ela vai responder pelo crime de bigamia? Não. Porque a nossa lei é muito clara. Ela é precisa. É contrair casamento. E aqui ele não fala casamento ou um instituto jurídico similar. Então eu não posso fazer interpretação analógica aqui. Só posso fazer interpretação analógica quando o próprio legislador assim o determina. Como a gente viu aí no caso do artigo 121. A gente também pode fazer uma lei clara e precisa se utilizando de conceitos descritivos, que são aqueles conceitos que eles se relacionam ao mundo externo e que podem ser percebidos empiricamente. Por exemplo, o estado puerperal no infanticídio, que é previsto no artigo 123, né, que basicamente pune a mulher que, sob influência do estado puerperal, mata o seu filho. O estado puerperal é uma condição médica que pode ser averiguado no mundo externo. Outra coisa, quando ele fala do crime de incêndio, ele fala que esse incêndio tem que causar perigo comum. Isso também é uma coisa observável no mundo dos fatos. A gente tem como saber se um incêndio colocou em risco a vida de outras pessoas ou não. E a gente também pode fazer uma norma clara através de conceitos que são normativos e jurídicos. E aí a gente busca esse conceito através da invocação de conceitos que são do mundo jurídico. No descritivo são do mundo exterior, nos conceitos normativos são do próprio mundo jurídico. Então, por exemplo, quando o artigo 155 do Código Penal prevê subtrair para si ou para outrem coisa alheia móvel, o alheia é um conceito normativo jurídico e o móvel também.
E o nosso Código Civil vai dizer o que é alheio e vai o que é coisa alheia, o que é bem alheio, e vai dizer o que é bem imóvel. Então, há aí uma clareza e uma precisão da linguagem. Outra previsão, isso é um conceito normativo extrapenal, né? Porque a gente foi buscar no Código Civil. Mas o conceito pode ser penal também. Então, por exemplo, a posição de garante, que a gente vai ver o que é quando a gente estudar crimes homicídios, que é aquela situação na qual a pessoa está obrigada a impedir que um crime aconteça, também estão previstas no próprio Código Penal. Então, aí, o Código Penal deixa claro e preciso o que é o poder de agir do agente nesses casos. A maior dificuldade nessa questão é quando a gente tem conceitos normativos que são de ordem não jurídica, mas sim de ordem cultural. Por exemplo, ato obsceno, que é basicamente assim, praticar ato obsceno. Mas o que é um ato obsceno? Isso vai depender das regras de cultura. Por exemplo, já foi considerado obsceno a pessoa, a mulher mostrar o seu calcanhar, mostrar seu tornozelo. Já foi considerado obsceno. Algumas sociedades muçulmanas, andar sem o véu é considerado obsceno. Já foi considerado obsceno o topless, o biquíni já foi considerado obsceno, né? Lembra que o Jânio Quadros proibiu o biquíni? E aí, nessas hipóteses, aí parece que há uma violação ao princípio da taxatividade. Né? Só que assim, a gente sabe que existem critérios, a gente viu isso em TPC, né? Existem critérios válidos de interpretação e critérios inválidos. Às vezes é possível a gente definir um critério válido dentro, por exemplo, dentro do ato obsceno, todo mundo sabe que é ato obsceno, por exemplo, a pessoa andar sem roupa na rua, propositadamente, né? Não é o caso, por exemplo, do mendigo que não tem roupa. Da pessoa sair ostensivamente nua na rua, mostrando seus órgãos genitais, é ato obsceno, todo mundo sabe, é claro. Então, nesses casos, não há inconstitucionalidade. A inconstitucionalidade ela aparece a partir do momento em que fica nebuloso a gente conseguir definir se algo é ou não é ato obsceno. Uma outra proibição é a proibição da analogia incriminadora. Primeiramente, o que é analogia? Vocês já devem ter visto isso, né? Em hermenêutica, eu não lembro se em TPC a gente chegou a falar sobre isso. Tá? Eu acredito que sim. A analogia, ela existe quando você faz uma comparação. Então, não existe uma norma que fale exatamente aquilo que aconteceu e que a gente pretende, que a gente tem que resolver. Não existe uma norma jurídica que resolva exatamente a nossa questão. Mas tem uma norma jurídica que fala algo parecido. Então, aplicar por analogia é eu pegar essa norma parecida e aplicar no nosso caso, fazendo uma comparação. Como elas são parecidas, elas têm o mesmo fundamento, eu vou aplicar a mesma norma. Isso é uma analogia. E no direito penal existe analogia in manam partem, ou seja, uma analogia desfavorável ao réu, e uma analogia in bonam partem, ou seja, uma analogia que favorece o réu. É proibida a analogia in manam partem e é permitida a analogia in bonam partem. Então, por exemplo, o crime de calúnia, ele diz o seguinte, vamos lá no artigo 138. Ele fala assim: calunear alguém, imputando-lhe falsamente,
fato definido como crime. Ou seja, é o acusar alguém de um crime que ele não cometeu. Existe calúnia se eu acusar falsamente alguém de ter cometido uma contravenção e não um crime? Não. Porque eu estaria fazendo uma analogia em desfavor do réu. Eu estaria pegando uma norma parecida que fala em crime para aplicar numa norma, num caso que fala em contravenção. E isso não é possível. A bigamia por união estável, que a gente acabou de falar. Ah, não tem união estável, mas tem casamento. Então a gente pode aplicar aí porque são parecidas. Não. A majorante que fala que a pessoa responde com uma pena maior se ela se utilizar de arma de fogo ou arma... se utilizar de arma de fogo. E aí a gente pode aplicar se a gente estiver falando de uma arma de brinquedo ou uma arma branca? Não, porque ela fala especificamente arma de fogo. Então não podemos. Isso decorre do mandamento, né, do nullium crimis na lege estrita. Ou seja, existe uma lei estrita. Uma lei que fale especificamente sobre aquilo que nós estamos falando. O que pode acontecer é, se a analogia favorecer o réu, aí sim ela se aplica. Porque o fundamento dessa proibição é a gente conter o poder punitivo do Estado. Não permitindo que o Estado puna a pessoa por algo que não está especificamente previsto na lei como crime. Já se a analogia favorece a pessoa, esse fundamento continua presente. A gente está impedindo que o Estado puna uma pessoa por algo que não é diferente o suficiente para justificar o tratamento diferenciado dela com a pessoa que não foi punida. Então, por exemplo... aplicar as medidas protetivas da Maria da Penha a favor de homens e mulheres que estão em relacionamentos homoafetivos. A jurisprudência tem aceito. Então, por exemplo, duas mulheres estão no relacionamento afetivo. Poderia-se aplicar as medidas protetivas em favor dessa mulher, que tem um relacionamento com uma outra mulher que a está agredindo? A jurisprudência já entendeu que sim, pode sim. Lembra que a gente falou que no aborto existia a permissão para cometer o aborto no caso de estupro? Antigamente existiam dois crimes diferentes, o estupro, que era 213, e o atentado violento ao pudor, que era o artigo 214, até 2009. Qual era a diferença? O estupro era apenas a cópula vaginica, né? A penetração do pênis na vagina. Qualquer outro ato libidinoso forçado, fosse sexo oral, sexo anal, masturbação, qualquer outra coisa que não fosse penetração do pênis na vagina, era atentado violento ao pudor. E aí, se essa gravidez decorresse de algo que não foi a introdução do pênis na vagina, que é o estupro, teoricamente a pessoa não poderia abortar. Então, por exemplo, se o autor do crime se masturba até ejacular e ejacula em cima da mulher e o sêmen escorre para dentro da vagina, ela não engravidou de estupro, ela teria engravidado de um atentado violento ao pudor. Isso significa que se ela abortasse, ela seria punida pelo crime de aborto? Não, porque aqui a gente faz uma analogia em bonam partem, a favor da mulher. Né? Então, nesse caso, isso era um exemplo, até 2009, era o exemplo mais comum de analogia em bonam partem que a doutrina dava. Né? E aí, em 2009, se revogou o atentado violento ao pudor e se unificou tudo sobre o tipo penal de estupro. E agora não tem mais esse exemplo. Né? Mas acho que deixa bem claro da gente entender. Deixa eu ver quanto falta aqui para... Tá, então vamos falar só mais desse princípio aqui, aí a gente passa depois, na próxima aula a gente continua. Que é o princípio da proibição da retroatividade da lei penal incriminadora.
Lembra o que eu falei, que a norma penal é sempre proativa dali para frente? É o que diz a nossa Constituição no seu inciso 40. A lei penal não retroagirá, salvo para beneficiar o réu. Né? Ou seja, anule um crime sine lege prévia. A lei tem que ser prévia. Ou seja, eventual responsabilização do agente só vai acontecer a partir do momento em que o legislador prever as condutas como crime. Como eu falei, se a conduta só é prevista como crime no dia 2, no dia 1º, a pessoa que comete não pode ser punida. Ela só vai retroagir quando for para beneficiar o réu. Então, por exemplo, se no dia 1 a pena do crime era 20 anos, a pessoa comete o crime no dia 1º, só que no dia 3 vem uma lei nova baixando para 15, aí essa lei retroage para pegar o réu. E ele vai cumprir só os 15. A gente vai estudar isso melhor quando a gente for estudar a lei penal, tá? Porque aí a gente vai tratar as questões da retroatividade, da ultraatividade e da proatividade. As três, a gente vai ver exatamente como funciona cada uma dessas figuras. Ok, gente. Então, o que a gente tinha para ver era isso. Na próxima aula a gente continua com a legalidade penal e com os outros princípios. Alguma dúvida sobre a aula de hoje? Podemos encerrar? O Guilherme está perguntando se eu vai ter presença. Eu esqueci de botar a presença no Classroom, tá? Então, quando eu esqueço, eu dou presença para todo mundo. Tudo ok, tudo ok. Beleza. Então, gente, é isso. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Até a próxima quarta. Bom final de semana.